Vamos pegar a reposição. Coletor de barbas, ótimo. Mais barbas para minha coleção. Vou ter uma noite de sono muito agradável. Beleza. E apareceu até um exército aqui do Belegar, que veio ajudar o Karak-Norn, aparentemente. Acho que ele não prestou atenção nos milhares de gritos de anões. Vou pegar o canalizador arcano pra você. Esse daqui é bom, hein? A mesma coisa do negócio do Durto lá, velho. Só que da corrupção do caos, porque ele ficou zoado depois, né? Então, pera lá que eu vou ter que lutar isso aqui para perder o mínimo. Por que eu não consigo sair do acampar? Ah, tá recrutando ainda, esquece. Então, o Carvalho que tomou uma outplay do Belegar, que tá vindo com o exército aqui por baixo também. Não vai se repetir. Coletor de barbas, acabei de ler. Você fica aqui. Coloca miasma. Você. Carvalho por enquanto tem guarnição, né? Mas fica aqui. Que é pra fazer com que eles fiquem incentivados a vir pra cá. E vamos lá, Draika, lutar aqui contra essa galera pra você perder o mínimo possível de unidades. A Draika fica aqui. Vocês aqui, grupo de quebrar as paradas ali. Você também tentando no grupo, os outros. Vocês ficam aqui. Nosso general fica aqui. O herói, quer dizer. Aranhas aqui atrás. Pode começar. Vem pegar essa galera aqui. Já invoca aqui uma dríade no pé deles. E as provas acabam quarta-feira que vem. Quer dizer, terça-feira que vem. Elas vão começar essa quarta agora e vai até terça. Pode subir aqui você. Um bônus aí pra todo mundo que estiver lutando aqui. Tira a munição desse engenheiro aqui. Chatonildo. Eu achei a árvore roxa mais da hora com as irmãs. Eu acho muito louco a campanha dela, velho. O senhor gratuito, meu amigo. O portão quebrou. Vamos dar ali. Draika tem todo o meu amor possível por ela depois dessa DLC, velho. Isso aqui foi feito com carinho, velho. Podia ter mais bicho selvagem, né, pra usar, mas a batalha de busca é sensacional, essa mecânica de chamar os espíritos, muito legal.
Corre com o Coelho, tá puto, velho. Corre que o Coelho tá puto, meu amigo. Falou aí, Frit, boa noite. Adeus FPS. Tá lá. Tá, vamos ocupar essa bagaça aqui. Na charneca, pode colocar esse daqui. Especialista em círculo, venha homens, vamos para a brecha. Conquistou vitórias em várias batalhas de círculo, liderança mais 5 ao montar círculos. Só pra aproveitar então, já que... na real era melhor você ficar recrutando mesmo, viu? Recruta aí, porque... o exército do Belegar provavelmente vai querer voltar depois. Se a gente for pra cara com as garas agora. Aí tá entre 70, tá 9 por turno, tá bonito. E o dinheiro voltou a fluir, velho. Herói. Vem pra cá. Esse povoado pode abandonar agora, não é mais importante pra mim. Eu prefiro escrever Impérios Mortais? Então, velho, é porque como ele é uma DLC do segundo jogo, né? Eles tinham que encaixar no olho do Vortex de alguma forma. Mesmo que eles tivessem que distorcer o máximo para ele conseguir nascer em algum lugar. Mas, obviamente, ele foi feito para jogar Impérios Mortais, né? Mas de qualquer forma eu zerei no Vortex justamente pra gente ver as cutscenes, né? Que é a parte que muda de uma facção pra outra da DLC aí. E isso a gente conseguiu ver já, então sucesso. Ah, tá, eu vou tentar guardar dinheiro pra melhorar o Carvalho pra não cometer o erro de zoar a parada de novo, né? Porque se eles devastarem o Carvalho é que eu vou ficar puto. É, não tinha como os caras colocar Fossa Infernal no Vortex, né, velho? É lá longe do mapa do Vortex. Aí tiveram que colocar um povoado qualquer pra ele. Baltazar Geralt, a gente não tá mais em guerra, mas você tá andando na minha floresta, hein? Toma cuidado, cara. Acho que o Belegar cansou e tá rushando pra 8 picos, mano. O exército falha aí pra ser bem emboscada. Vamos lá emboscar os anõezinhos, vai. Só pela graça. Ok. Esse cara se aglomerou bonito aqui atrás, hein. Não vou reclamar, vamos lá. É proibido fazer aglomerações, meus caros anões. Aranha, a gente não tem vídeo de vanguarda aqui, o que é triste. Mas vamos colocar três de vocês aqui de cada lado. Não consegui colocar aqui, consegui. Você fica aqui.
Voadores aqui. Esqueci quem. Mais Driggs. Fica aqui. Aqui. Aí vocês vêm pra cá. Nossa, vai ser uma cercada meio estranha aqui, hein? Os voadores, pode pegar aqui cada um um girocóptero deles. Mantícora se joga ali. Aqui a gente pode começar jogando Rebanho da Perdição. Driads, vem aqui. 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 Ah lá. Vai pra onde? Tá, fecha aqui atrás mais, ó, senão eles vão fugir. Pegar essa galera aqui. Mais rebanho da perdição daqui a pouco. Três segundos. Zona, meus amigos. Ah, já começou com uma galera. Então, cuidado na hora de perseguir aí. Chegou a nossa cavalaria aí de flecha de veneno. Hoje você não tem flecha de veneno. É. Então tá, né? Aqui, dois. Como assim o cara fugiu aqui, hein, gente? Ah, não tem mais nenhuma coisa boa de perseguição além dos arqueiros ali. Ia ser legal um exército de escravos e toda batalha só joga os caras para a morte. Então, tem uns mods na oficina lá. Que adiciona aquela mecânica dos orcs de ter o exército do Wag deles, né? Que aparece fazer uma segunda abinha com o exército. Para facções como Skaven ou Reis da Tumba, por exemplo. Por exemplo, Skaven, só um exército full Skaven escravo, daquilo lá. Você não recruta ele, ele só aparece. A gente tem que fazer um ritual, se não me engano. E aí você poderia fazer isso, tá ligado? Você manda só os Skaven escravo e pronto.
Barba longa fugindo ali. Pega. Aí você também consegue encontrar esse mod para os Reis da Tumba para fazer um exército full esqueleto e piqueiro. Que os Reis da Tumba são conhecidos por ter essa grande quantidade, né? E para os vampiros você tem um exército só de zumbi. Acelera enquanto persegue toda essa galera aí. Tá, aqui já foi. Acho que só vai fugir dos girocópteros, velho. Acho que por eles estarem muito perto da linha não vai ter dado pra pegar tudo. Tem tanta unidade deles aqui, velho. Parece que a maior parte tem um. Um tapa em área aí você mata, meu caro general. Esse maluco subiu no canhão pra não ser pego? Né? Mas ele conseguiu pegar ali, finalmente. É só tirar um pouco de vida desse cara aqui agora. Porque fugiu o girocóptero, né? Tem 700 a vida dele atualmente. Fica de olho aqui. 500. Tá difícil de tirar dano, hein? Opa, alguém deu um tapa ali que tirou 400. Tá, vamos pegar a reposição aqui, fugir um pouquinho aí. Aí expulsamos mais um exército dos anões da nossa floresta. E o Belegar continua passeando, ele não sabe o que ele está fazendo, né? Não, é nem questão da máquina ser boa que eu digo, Felipe. É porque, como os zumbis são lentos, ela realmente não vai usar os zumbis. A batalha vai acabar antes. Cara, que Norne já foi. Mais uma batalha na floresta aí para recuperar o carvalho. Mais um encontro. Você pode colocar. Põe o pêndulo, você tá precisando de magia diária, velho. Você tem um rebanho já, mas. Bom ter uma normal. Nossa, a reposição tá horrível aqui, o que tá acontecendo, velho? Rapaz, nada pra melhorar o carvalho? Eu preciso melhorar o carvalho, velho. O bichinho ficou muito vulnerável, tá em 380 a vida dele. Você pode colocar vida. Aqui, natureza de transformação. O ódio é capaz de fomentar estranhas alianças. Custo de compra menos 75% para melhorias de aspecto. Exército do herói. Ah, tá.
É, mas não é muito útil, né? Já é muito barato, velho. Proteção antiga. Pela vontade eterna dos anciões, a floresta cuida da própria cria. Resistência global mais 15% durante batalhas na floresta. Será que vou ficar forte? Nossa, olha como ficou legal a bandeira do Belegar com a luz da espada de Kane batendo. Olha. Ficou muito legal. É só passar o carrinho neles aqui. Pergaminho do Ambar. Um pergaminho onde lê-se o Transambar. O moral dos inimigos é ceifado conforme eles se tornam Ambar. Vem pra cá, Draika. Coloca Ressurreição. Eu não sei nem de onde ainda que veio aquele full stack do Belegar aqui de baixo, mas enfim. Coloque isso aqui para bufar as Dreads. Não há couro ou armadura que resista à fúria perfurante dos braços selvagens de Dreads e Arbóreos. Pode colocar esse da. Na verdade, coloca isso daqui. Aqui, pode colocar esse daqui. Onde que é o encontro que apareceu? Aqui embaixo? Na cara. Clérigo do Rei. Um grupo de espíritos arbóreos rebeldes matou alguns elfos. Os espíritos estão dispostos a aceitar o exílio para a Mata Virgem como punição, mas essa lenicência pode encorajar mais descontentamento. Uma outra alternativa é fazer os espíritos arbóreos um exemplo, mas eles certamente revidarão. Meu amigo, eu estou jogando de Draika. Se o espírito arbóreo matou elfo, não fez nada de errado. Eu não queria banir eles, né? Nem executar. Pô, por que que eu ganho penalidade? Estou jogando de Draika, velho. Executar que eu não vou. Fica aqui e se esconde. Fica aqui e se esconde. Carvalho sendo melhorado, pode colocar esse negócio aqui de recurso. Aqui coloca as ervas mágicas, aumentar o poder aí de magia do Coelho. Os Zeg'Dalars, as facções do mal atropelam as do bem também, só os Outlaw Warhammer que é balanceado. Só se vê os lagartos, cara luta pra caralho e perde do mesmo jeito, é então. A graça de jogar com as facções do bem é justamente essa pra mim, é a dificuldade da defesa, velho. Até falei que eu tô com vontade de fazer uma campanha do Ungrim com a invasão do caos no lendário, pra gente se matar lá, sabendo que a gente vai perder. Mas a gente vai matar o máximo que a gente conseguir, tá ligado? Tá, no próximo turno a gente faz esse encontro aí. As raízes já estão disponíveis pra serem utilizadas. Era só o Império parar de mexer o saco aí. E agora que o Império parou de encher nosso saco, o Manfred vai odiar um pouco a gente por causa disso. Mas eu posso pegar o Durto, com o exército dele que tá muito bom, inclusive. Inclusive não tá aparecendo a unidade de. É, não aparece porque a construção de recrutar arbóreo é diferente da construção de recrutar arbóreo das irmãs. Então não aparece aquela unidade de arco, porque ela aparece no nível 4. Aqui só vai ter nível 3. Uma pena. Talvez só por Marco que aparece. Porque se não me engano era no Marco da Floresta da Gaia aqui, não era? Aparentemente restaurou. Não, nem aqui. O cara vai ter que fazer a versão ainda desse mod pra Draika. Tá, então vamos pegar o Durto, Sivilacul. E vamos para cá. E aí, Durto? Você já tem aqui o Belegar extremamente vulnerável na nossa porta. Por que a gente não vai dar um oi pra ele?
Ah, nossos reforços vão vir aqui de trás. Vamos esperar. Não precisa esperar, não. Espera. Pra que esperar? É, o Durtor tem algumas grids com a coloração normal e outras com a coloração malévola, porque a gente confederou ele, né, velho? Então tá meio bagunçado essa parte. Mas fica esse mix. Ok, só para organizar os ataques aqui, você vem pra cá, você vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Eu gosto de ver todo mundo dando charge ao mesmo tempo, não gosto de ficar com time diferente. Vamos lá. Izzuts. Pode ir pra cá já. Nossa, até o Durto ganha o rebanho da perdição. Meu amigo. Eu criei um monstro. Se tem alguém que tem todo o direito de descer a porrada dos anões é o Durto, velho. Eu nem reclamo. Desse lado aqui. Topper. O Durto é muito da hora, velho. As unidades voadoras não tem muito o que fazer, não dá pra arremessar a árvore nelas, né? Queria que desse. Nosso reforço tem morcego aí, velho. É com ele. Desista, Belegar. Que homem, que pau enorme. Veja só. Lindão. Tá em marcha.
Beleza, reposição. Magnetito de obsidiana. Magnetito de obsidiana pura contém muitos genes sombrios, aprisionados por um santo feiticeiro cujo nome se perdeu no tempo. É um poderoso artefato de antimagia. Rei martelado. O rei legítimo foi derrotado, mas ele regressará e cuspirá juramentos e xingamentos nunca vistos. Derrotou o Belegar, martelo de ferro. Liderança mais 4 durante batalha de interceptação. E ataque corpo a corpo mais 10 durante batalha de interceptação. Ah, eu não alcanço isso aqui. Eu preciso pegar essa daqui de baixa. Eu não tenho interesse em ocupar ela. Se ficar devastado, já ajuda a gente. Causa horário nesse lugar aqui agora. Tá todo mundo se matando, só vai ficar no meio. Ira de Kernels. Não, esse aqui não. Acho que tirava a rebanho da perdição. O corpo colossal de Durto é inabalável e implacável como a terra. Liderança mais 5 ao atacar, redução da perda de vigor menos 33%. O Catra pode colocar. Repor tropas. O Cassivla Aquila. Defender of Athelrock. Glory to the Hunter God. Vamos ver mais da onde agora que o Belegar vai tirar um full stack. Ele pisca, parece um full stack, velho. Dracobarba. Ok. Ele deve estar querendo vir aqui pro espigão. Já que não tem a guarnição lá em cima. E esse aqui veio pra morte. Tá tentando voltar pra cidade dele. Tá, não apareceu um full stack dele aqui, fico feliz. Então eu posso pegar a cara com as garadas. Nem preciso manter, vou só devastar, eu acho. Porque a gente ganha mesmo que esteja devastado a vida na floresta. Porque ali é a fronteira com o Império. Embora a gente esteja em paz com o Império agora, né? Mas daria pra segurar. E lá vem os Norse Clans encher o saco de novo. Vocês não vão pegar essa floresta, velho? Não desiste, mano. A Fístula da Espada. A espada está minando seu livre-arbítrio. A força que você possui é absoluta e se compara à dos deuses. Mas seu ânimo está sempre soturno. Os aliados perdem confiança e os seguidores planejam regicídio. O seu reino é feito de terras mortas e um povo que repudia o próprio seu soberano. Você é capaz de desistir desse poder para governar o mundo? Não, vou ficar com ela. Oxi. Isso aí. O portador da espada de Kane é o guerreiro supremo a quem ninguém ousa desafiar. Seja aliado ou inimigo, ajoelhem-se. É, bicho. Cadabra! Cadabra! Coloca esse daqui, bufar os arbóreos de novo, né? Rigidez calejada pro Catra. Você continua aqui na defesa do Durto. Tá lá, você pode colocar o bônus contra a infantaria. Vocês o defesa investida. Esse cara aqui que voltou pra encher nosso saco.
ainda tô dentro da floresta, teoricamente, né? Aqui é uma charneca. Então eu espero que a gente ganhe vida no carvalho. Bandeira da guerra, pode colocar pro Madrid, tanto faz. Coletor de barras a gente já leu algumas vezes, tanto que a gente bateu em anão. Krasdia Ateloren. Coloca isso aqui pra ganhar dano perfurante aí pros monstrinhos. Melhor coisa pra brigar com o anão. Por enquanto acho difícil que eles vão querer vir pra cá, então pula pra cá. Que eles com certeza estão tentando atacar ali. Anel de Rubi da Ruína. O mago conjura uma bola mágica de fogo em ebulição e lança sobre um inimigo próximo. Tá, província garantida. Mais vida para floresta de Ateloren. Agora sim, ramificações daninhas. No passado, o coelho espalhava a vida por onde passava. Agora ele espalha apenas um ódio que envenena as coisas. Isso aí. É igual ao do Durto, só que tem corrupção do caos envolvida. Pode colocar isso aqui. Se bem que o Imaculada vai ajudar mais. Agora que a gente já começou a espalhar a corrupção do caos. Você coloca aqui. Coloca aqui. Duas de vocês coloca defesa de investida. Duas de vocês bons contra infantaria. Aí tem esse encontro aqui. Anões, clérigo do rei. Mineradores anões descobriram acidentalmente uma gavinha das raízes do mundo. Os anões, embora sejam teimosos, reconhecem que os erros devem ser corrigidos e enviaram um emissário. Eles oferecem compensação e chegam até a sugerir que usarão magias rúnicas para construir um selo que protegerá a raiz do mundo. Os espíritos arbóreos estão desconfiados. Eles dizem que o sangue dos anões será suficiente para selar o local. De fato. Esse aqui vai ser um pouquinho mais treta, hein? Esse cara tá vindo pesado. A gente continua o boss outro dia. Fica aqui vocês. Temos que correr aí para pegar esses canhões dele antes que eles se tornem um problema. E os girocópteros. Então vocês vêm pra cá, vocês vêm pra cá, vocês vêm aqui, vocês vêm pra cá. Dryads, vem pra cá. É um monte de barba longa, não vai ser fácil aqui não, velho. Matadores. Não, você tá aqui então. Vamos dali. Pegar os arqueiros. Conseguiu destruir tudo aí. Voador, perfeito. E aí, porte, beleza. Aranhas, vai lá dar um debuff naqueles marteladores. Mas não posso deixar ninguém fugir, porque se encontra que sempre os caras ficam andando no mapa depois que você deixa eles fugir. Mas sem misericórdia e sobreviventes. Vai pegar os ferronetes aqui.
4 ali. Acho que some, mas só pra garantir. Tem quantos? Um só. Ali tem dois. Correram. Esse cara tá achando que é festa invadir a floresta. Perseguir. Quatro ferramentas aqui, tenta finalizar ele logo, lobinhos. Aranhas pode focar nesses aqui mesmo. Espatuleira de Bugman ali. Esse lobo não tá fazendo nada. Ali ainda. Tem 5 ainda? Achei que já tinha matado. Aqui, general deles morreu. Aqui tem 3 ainda, vai lá ajudar o lobo. As aranhas podem vir pro outro lado. Com 13 aqui, 4. Tem 2 agora. Tá lá. Do tanto de dano que a gente conseguir. Porque se perder, tem retry, então não tem problema. Não perde progresso. Perdendo danado, gente. O retry é grátis. Sibla, Venium, Arbis, Artim Lubna, Rastiad, Arbonis, Elmshaw. Inclusive, deixa eu deixar fechado aqui até começar a batalha, senão vai travar as coisas. Né? Bigorna do Val pode subir o level. Carvalho tem 422 de progresso. Estamos indo. Eldja Krasnia. And you'll slow them. Glade Captain reporting. Pointless. Pick off their weakest. Mas herói então é bom, hein? O Vale da Gaia pode subir de level aqui. Por enquanto o Tyrion. É, não sei, essa coisa tá piorando. Por que eu não sei, mas tá piorando. Triste. Bom, aqui só no próximo turno pro Durdo poder se mexer. Mas a floresta tá se recuperando aqui também, velho. Se a gente deixar essas duas sempre devastadas, a gente não precisa avançar nas Badlands e estamos safe. Então, boa noite, Gotham. Vai lá. Valeu pela presença. Clã Belis chegou aqui pra encher o saco. Clã Belis veio longe, hein, velho. Nunca vi chegar tão longe. Foi isso que ela disse.
Esses norscans estão muito doidos, velho. Eles não sabem o que eles querem fazer, véio. Maldição da espada de Kane, né? A escuridão dominou sua alma. Só a morte é capaz de libertar você. Fade out de liderança menos 5, ordem pública menos 2, causa medo de lutar contra elfos nobres e elfos da floresta. Perfeito, é isso que a gente queria. Mas a gente já causava medo. Tá, vou deixar esse negócio sozinho aí. Vamos trazer a Draga aqui pra baixo. Pra ela ajudar nas batalhas aqui contra o Belegar agora. E caso realmente o cara dele tá vindo pra cá? Tá vindo pra cá. Então vem aqui. Emboscada pra ele vir aqui 100% motivado no espigão. Ah, é porque o cara tá prejudicando a reposição desse exército, por isso que tá tão ruim aqui. 429. Não tem nenhum encontro pra fazer em volta. Eu faria paz com o Belegar, mas ele tá realmente com sangue no olho, velho. Ah, eu tô um pouquinho preocupado aqui com essa região. Deixa eu ver. Só tô vendo só ter a dor. Você tá sem cidade? Não, você tem cidade. Por que você quis vir se matar aqui? Mistérios. Bom, deixa ele ser feliz aí, né? Durto. Os orcs estão com uma guarnição ali até que decente. A gente poderia comprar a briga com os Skaven para continuar devastado esse lugar aqui. Vai ser meio difícil manter essa floresta aqui, velho. Os vampiros ainda estão brigando com vocês, mas não pegaram essas regiões das montanhas. O que está atrasando um pouco a minha situação. É o seguinte. Eu vi que apareceu um exército dos orcs para atacar o Quick. Então vou fazer uma emboscada aqui. Yggdrasil. Yggdrasil. Esse clã de skin pirata é canônico? Precisa? Deve ser. Desce aqui também você. Já pra cima do Belegar com tudo que a gente tem aqui, velho. Na floresta. Vai ter rebelião aqui daqui a pouco, hein? Incerteza. Menos um por turno. Que diabo é incerteza? Incerteza? Essa é nova. Incerteza. Menos um por turno. What? Mais um exército do Belegar se aproximando aí. O cara não cansa, velho. Já perdeu vários full stack na floresta aqui, mas ele não cansa. E ele pulou lá pra Karak-Norn com o outro. Eu vou jogar o Draika lá. E aí, vão atacar, vão ficar olhando a floresta. Vão ficar olhando e tomando atenção, aparentemente. Maria.
Tá, embora eu aí adorar poder atacar com todo o meu exército aqui, eu vou precisar colocar um cara aqui atrás, que vai ter rebelião. Preciso melhorar mais o Carvalho pra arrumar essa ordem pública aí. Vamos tirar a cara aqui, a Izor dele, que ele tá recrutando o quebra-ferro daqui, né? A gente acaba com essa festa. Guardian of the Deepwood. All hail Kernos. Durto. Presença militar, tem gente aqui. Eu acho que eu vou trazer o Durto só aqui pra cima pra chutar esses anões e a gente poder restaurar esse lugar aqui. E esse outro cara deixa protegendo a floresta aqui embaixo. Aí é sucesso. Vou devastar toda essa região aqui, véio. Até Pico do Grom, que é onde eles estão trazendo exército. Incerteza, foi pelo menos dois? Não, sumiu a incerteza. Que diabo era incerteza então, velho? Vamos lá que minha renda tá 200, velho. Tá bonito. O Belegar tá igual as ordens do caos, não para. Então, né, velho? O cara quer porque quer construir uma madeireira de Atelorin ali, velho. O Quick acabou de tirar as duas cidades devastadas que eu tinha colocado ali. Na guerra de anões e orcs, quem ganhou foi o Quick, que pegou os dois fracos. Interceptação. Estão tentando vir proteger a cidade deles ali. Os vagabundos aí, ou quer dizer, vagabundos. E a Bretônia já. A Bretônia fazendo merda. Três exércitos, hein? Será que agora vai? A Dayoff, o Arauto do Fogo. Ira e Fogo, as dádivas que a Dayoff concede àqueles que o veneram. Resistência a Fogo, mais 25% para todas as unidades élficas. Força da Arma, mais 15% para Dragões da Floresta, unidades e montarias. Ok, eles conseguiram pular de novo pro outro lado ali. Tá foda, hein? Cadê a interceptação? Da onde veio você, meu querido? Se eu atacar eles, eu pego guarnição. Teoricamente. Não pega. Tô louco. Não tá, né? Mais uma aranha que vai perseguir eles. Dotain level 26, pode colocar aqui. E vamos lá tirar essa cidade do Belegar que eu já cansei, velho. Vou ter que lutar porque a resolução automática está muito a favor deles. Ok, a gente vai atacar essa parte aqui mesmo. Todos vocês têm vídeo de vanguarda, fica aqui. Voadores. Aqui, Dryads aqui. Aranhas escondidas no cantinho aqui. Por enquanto de vida tá de boa.
explosivo comendo solto aí, né? Só espero o portão abrir. Zuts cura aqui uma das águias. É o rebanho da perdição, ele não estaca, infelizmente. Tá quase meia meia os caras. Beleza. Ok, com essa a gente tira o recrutamento de quebra-ferros do Belegar. Pergaminho da explosão. Esse pergaminho contém um feitiço vinculado que, quando lido, descarrega uma rajada de luz arcana. Espírito da floresta. Espírito de Ateolore é incorpóreo, mas pode ser sentido por todos que vivem dentro das fronteiras de Via Pedras. Engenheiro de combate, entra com as tabelas aritméticas para o cerco e sempre promete. Conquistou vitórias em várias batalhas de cerco. O violador, se divido não poupa a vida de ninguém até usurpar tudo, apenas a morte pode detê-lo. Devastou vários povoados, tempo de resistência a cerco do inimigo menos um, no mínimo um. Ok. 440, vamos dar, velho. Com esse dinheiro que a gente ganhou agora, a gente pode aumentar o pessoal disso aqui. Vou colocar 4 com mais armadura. E as outras 3 focadas em dano perfurante. Pra brigar, seja lá com o que esses Norsk estão trazendo aqui. Não parece ter nada demais. Durto já tem alcance. Vem pra cá então. Isso aqui eu vou só resolver. Pergaminho do poder. Runas que impulsionam o poder de um único feitiço estão rabiscadas nesse pergaminho de poder. Uso com sabedoria. Beleza. Audácia, divido na covarde, vou ver se fisicamente nos combates durante as batalhas. Vou colocar esse daqui para dar imaculado nas regiões adjacentes. Catra, pode colocar para você. Rigidez calejada, melhorar seus status ainda. Essa floresta dá para colocar level 5, mas vamos focar em renda, que tá mais tenso. Tá na hora da floresta, então beleza. Próximo turno eu consigo melhorar o Carvalho dos Tempos de novo. Tá precisando. Então, só continuar. Agora eu vou vir pra cá. Vou tirar todo esse bagaço aqui dele, velho. O cara que builder eu vou devastar. Só pra segurar com a gente. Espero que eu consiga interceptar esse cara aqui nesse turno. Então bora. Beleza, um exército de Skaven escravo do nada se decidiu passear aqui na nossa floresta. Eu nem sei de onde que veio isso, mano. Que é do Quick, velho. Um Skaven. Eu vim essa distância. O Wicked não foi confederado, eu acho. Tá, teve a confederação dos anões com o clã do Belegar, finalmente. Mas não quer dizer que eles não vão continuar enchendo nosso saco, né? Os caras estão com problema com Skaven e Orc que atacam a gente, que só tá de boa.
no seu exército ali com 19 arqueiros camponeses da Bretônia. Estão preparando os exércitos na fronteira para atacar a gente aqui. Finalmente criaram coragem. Finalmente, amiguinhas. Aê, vamos lá. Ok, tá todo mundo aqui já. Vamos colocar. Vamos colocar as Dryads aqui. Um pouco mais espalhada, né? Acho que é aí mesmo. Aí você um pouco mais pra cá. Tá, arqueiros. Beleza, aí os arbóreos vão ficar aqui na frente também para dar aquela força. Os arbóreos do nosso outro exército também pode ficar aqui. Meus voadores só tem um. Eu tenho quatro aqui. Aqui vocês. Aranhas. Alguma oportunidade vai surgir para vocês vierem saírem correndo do mato aqui. Os lobos acho que também, então fica aqui o mais escondido possível. Já tem espectro troncos para colocar aqui e defender também. Homem-árvore fica aqui no meio. Nosso homem-árvore de unidade fica aqui no meio. Patrulheiros da Mata Virgem. Colocarei vocês aqui atrás das Dryads. Guerreiros elegantes. Fica aqui. Fica aqui, esquecendo de alguém? Acho que não, então. É, podemos ir. Se prepara que essa batalha vai ser doida. Pelo menos a gente vai ter bastante rebanho da perdição pra usar neles. Vamos acelerar até eles chegarem perto, né? Isso vai demorar uma vida. Do que eu vi, só tem escalpelobo e alguns mamutes. Na verdade, só tô vendo um mamute agora. Eles estavam mais fortes antes. Se é que isso é possível. Tem um gigante e um mamute nos exércitos. Se tiver caçador de zagaio ou esse salteador montado, a gente pega com as aranhas quando eles passarem. Foi o Gron que deu pra eles do que o gigante? O Gron nem tá vivo mais, mano. Mamutinho lindo. Quem é o comédia que tá atacando aqui? Halbir Nijalson. O cara é maior que o cavalo, velho. Nossa, que luta pra vocês chegarem aqui, hein? A gente tá defendendo high ground ainda, né? É, mais ou menos. Não tem tanta inclinação, acho que não vai contar. Dois mil anos depois.
Beleza, mamute tá chegando aí. As flechas vão começar a voar daqui a pouco. Ah, é importante todo mundo ser em modo de vanguarda. Agora sim começou a batalha. Tira esses caras aqui, ó. Chegar aí. Atira no outro grupo de saltador deles. O cachorro apanha para os lobos norscans ali, mas nossas aranhas ainda estão bem vivas. Para vocês, vem pra cá. Tá, ignora essa galera aqui, pega esses que estão correndo. Aqui você pode perseguir esse cara aqui. Eu nem usei meus voadores. Ó. Não parece ser uma oportunidade muito boa, mas agora de perseguir vai dar bom. Ainda tá vindo mais gente aqui. Pega esses scalper lobo aqui. Os lobos polares finalmente apareceram aqui. Depois só até a 2, espero que vocês não tenham medo de aranha. We'll be back.
Mas só tem a dois lá no fundo lá, mas sem problemas. Vocês param de perseguir essa galera aí. Vem pegar esses caçadores de Azaghai aqui. Tá, pegamos os castores de Azaghai deles. Pode tirar ali vocês. Olha lá, aranhas, arbóreo pode voltar pra cá, pra linha de frente. Tem mais um mamute feroz vindo ali. Mas a maior parte dos exércitos deles já deitou já, então sem dor de cabeça. Aqui, pode continuar perseguindo, ainda tem 20. Mais um bom grupo de Norskans aí querendo atenção, velho. Vamos lá. Acho que agora a gente pode meter o louco, né? Pra cá vocês, pega essa galera aqui, vem pra cá. Aqui. Quantos tem aqui? 8. Volta pra cá, mesmo assim. E aí, já cansaram, meus queridos? Boa batalha mesmo assim, obrigado aí meus caros amiguinhos de Norska. Foi divertido. Esse meu senhor já tava ficando entediado. Por que vocês não estão perseguindo os salteadores? Eu não sei. O chefe de salteadores vocês não vão alcançar nunca. O Scalpelo também é meio rápido, então pode esquecer. Tá aí, 3 full stack de Norsk, né, facção principal, mas tentarem fazer uma ameaça. Que barulho é esse? Pode ser meu ventilador, cara, que tá um calorzinho aqui, velho. E como o microfone não é caríssimo, que é o do headset, ele pega um pouquinho do som externo, um pouquinho não, ele pega mais som externo do que eu, pra falar a verdade.